possamos perceber o que é que Deus espera de nós e como é que essas coisas acontecem. A santidade vem pelo trabalhar e o agir de Deus na nossa vida. O não é só separar do mundo. Você precisa chegar a Deus. Você precisa buscar o Senhor. Você precisa passar tempo com Deus. Você precisa de orar. Você precisa de jejuar. Você precisa de chegar perto. Você precisa de aprender, mastigar a palavra de Deus, deixar que ela faça obra na sua vida. Concupiscência da carne. O que é que há no mundo? Na concupiscência da carne, nós falámos na altura dos desejos da nossa carne e inclinação eterna para o pecado. Quando nós falamos da concupiscência da carne, nós falamos de alguma coisa, irmão, que você vai vencendo diariamente, mas que vai estar sempre lá. A concupiscência da carne é um problema sério que está consigo sempre enquanto você está vivo. Dentro de nós existe sempre a inclinação natural para o pecado, para fazer aquilo que desagrada a Deus, para viver como o mundo vive, porque nós temos a natureza pecaminosa em nós e ela continua cá, e nós conhecemos muito bem e sabemos perfeitamente isso, irmãos. Dizia Paulo, porque eu sei que em mim, e é Paulo a falar, eu sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem algum. Irmãos, eu não sei de onde é que tiramos a ideia nos últimos anos de que a gente vai extrair qualquer coisa boa de nós próprios e que a gente tem que ter um pensamento positivo e tem que viver não sei como, porque dentro de si tem alguma coisa. A palavra do Senhor é bem clara, dentro de si tem nada. Não tem nada que Deus olhou dos céus e gostou de si por alguma razão. Quer você seja bonito, quer você seja feio, Deus não olhou, Deus olhou para o ser humano e não havia um justo. Não havia um que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Não tem nada de bom em si, não tem nada de bom em si. A natureza pecaminosa destruiu totalmente o que nós somos. E nós somos totalmente depravados. E não adianta a gente inventar e mudar aqui. Eu não quero nada que me ajude a sentir-me bem comigo próprio. Psicologia barata, pregada dos púlpitos, usando o texto bíblico, é condenação, é porta do inferno. Porque na palavra do Senhor nos mostra que não tem nada de bom em nós. Paulo próprio diz, isto é, na minha carne não habita bem algum. E com efeito, o querer está em mim, mas não consigo realizar o bem. Porque não faço o bem que quero, mas o mal que não quero, esse faço. Paulo não está a falar da outra pessoa qualquer. Paulo está a falar dele próprio. E ele próprio sabia que dentro dele não existia bem algum. Ele queria fazer o bem, mas ele não consegue fazer o bem. Então como é que Paulo consegue escrever cartas, fazer viagens missionárias, se ele só fazia, só, o bem que queria não fazia, só fazia o mal? Porque o Espírito Santo trabalhava nele. Ele deixava Deus agir. Ele deixava Deus transformar. Deus transformou Paulo, Deus mudou Paulo, Deus vive, Deus agia através de Paulo. E o bem que Paulo fazia não era ele, era Deus nele. Amado, não tem nada de bom em nós. A nossa natureza pecaminosa é má e perversa. Amado, é mau e perverso a nossa natureza pecaminosa. E não adianta nós acharmos uma coisa boa em nós, porque Deus não achou nada de bom em nós. A nossa natureza é má continuamente e a nossa tendência é para pecar. Amado, você, a mais pequena coisa, se você deixar, você peca, você erra. Amados, a natureza pecaminosa é algo que a gente tem que vigiar diariamente, a todo instante, a qualquer momento, porque a qualquer momento é momento propício para você pecar. É momento propício para você fazer o que desagrada a Deus. É momento propício para você fazer aquilo que é errado e que desagrada o nome do Senhor e que Deus não gosta. A nossa natureza é um combate eterno. Até você partir para a eternidade, enquanto você vive nesta vida eterna, na vida terrena, você vai ter esse problema. E você vai dizer, mas eu orei, você continua, você vai dizer, mas eu santifiquei hoje, mas eu busquei o Senhor, mas eu li, eu passei horas a ler. A natureza pecaminosa continua lá, amados. Você continua a ter que lidar consigo próprio. Você pode se afastar daquilo que é errado. E nós vamos ver já a seguir com a consciência dos olhos, é aquilo que é externo. Mas a natureza pecaminosa está lá. A nossa tendência está lá. A nossa tendência para fazer o mal está lá. E amados, e todos nós temos um problema, pelo menos. Nós temos vários, mas há um. Que nós sabemos perfeitamente, amados. E todo mundo sabe qual é a sua.
Nós temos uma, todos nós temos uma fraqueza, uma marca profunda da natureza pecaminosa em nós, que é onde nós temos a tendência para pecar. É onde a gente escorrega. É onde a gente quer, queira, quer não. A gente anda, luta para cá e para lá, e se você não vigiar muito, você vai escorregar naquela. Todos nós temos uma. Amado, seja qual for a sua. Um é mentiroso, o outro é ladrão, o outro é drabão, o outro é homossexual, o outro é prostituta, o outro é beberrão. Todos temos um. Por isso, amados, que nós não temos o direito de julgar o nosso irmão, porque nós, aos olhos de Deus, somos todos iguais. E todos temos um problema. E é ali que a gente tem que trabalhar. É ali que você tem que orar. E é sobre aquela situação que você tem que interceder. Quer você peque, quer você não peque, você tem que interceder, porque é ali que está o problema. É ali que está a tentação. É ali que você sabe que você vai cair. Irmão, você pode, eu não estou a dizer que é só uma, irmão, você pode ter muitas. Há uma que é sempre a principal. Há uma que é a marca principal da natureza pecaminosa. E todos nós podemos... Irmão, você pode ter a mesma do outro irmão, mas quero dizer individual. Você tem uma tendência. Você tem um problema. Tem vários, não é? Mas um se destaca. Por isso que o pecado, amados, nós consideramos o pecado a raiz, não é? E ela brota diferente para pessoas diferentes. Aquilo que pode ser uma grande tentação para si, para mim, não, se calhar não é. Há pessoa que não pode passar à beira de um saco de dinheiro que vai pegar nele, seja dele ou não seja. Pode não ser a minha. Talvez seja a minha, não é a sua. Onde você peca, pode ser onde eu não peco. Então nós temos que conhecer a nossa natureza pecaminosa, irmãos. Não adianta a gente pensar outra coisa qualquer. Não tenha pensamentos mais elevados, doutrinários e de cristianismo, enquanto você não entender perfeitamente a sua natureza pecaminosa. E à medida que você entenda a sua natureza pecaminosa mais e mais, você vai conseguir entender quem Deus é, você vai perceber quão longe você está de santidade, e mais você vai querer buscar a Deus, porque você começa a conhecer a si próprio, à medida que você conhece a conhecer a si próprio. O próximo slide que nós passamos na altura tem uma imagem. Isto vem de um... Irmãos, isto vem, foi adaptado, não por mim, de um provérbio índio. Dos índios aqui, dos Estados Unidos. Não é o sentido original, é uma adaptação. Se você já conhece isto de outro lugar, não fique escandalizado de ser usado, é uma adaptação para o nosso... Para a mensagem feita por alguém, diz: há dois lobos lutando no coração do homem. Um é o espírito e o outro é a carne. Quem vence? Aquele que é mais alimentado. O que é que isto tem a ver com a nossa mensagem? Irmãos, a sua luta contra a sua carne é constante e é diária. É no todo o momento. O espírito e a carne se opõem e lutam. Vence o que você mais alimenta. Se você alimenta muito a sua carne, você dá muito tempo para si próprio, para a sua carne. Você vai alimentando a sua carne vai prevalecer, claro. Se você alimentar o espírito, se você buscar a Deus, se você estiver na presença de Deus, se você lutar pela presença de Deus, você está a alimentar o seu espírito vai prevalecer. Precisamos buscar o que é que nós queremos fazer prevalecer em nós. Você quer que vença a carne? Ou você dá prazer à carne? Você vive como o mundo vive. Você se mistura com o mundo. Você dá prazer a si próprio. Você vence. Vence você próprio. Você quer que o espírito vença? Subjuga a sua carne. Rejeita os prazeres do mundo. Rejeita aquilo que o mundo faz. E você vencerá em espírito. Os dois se opõem. Eu não estou a dizer que isto é mais uma coisa. Você não pode ter prazer. Você pode trazer prazer em Deus. Não há maior prazer. O crente é a pessoa, eu li uma vez, tem um livro que foi escrito, diz: o povo mais feliz do mundo, o crente é o mais feliz do mundo porque tem a presença de Deus. A presença de Deus por si só é suficiente, tem que ser. Não é um evangelho de miséria, não é um evangelho de tristeza, não é um evangelho de derrota, pelo contrário, é um evangelho de vitória, é um evangelho de alegria, em que a alegria do Senhor é a nossa força, em que a presença de Deus é a nossa alegria. O vencer as tribulações da carne é a nossa alegria. O dar prazer a Deus, Deus se alegrar em nós, é a nossa alegria. É uma consequência. Não buscamos a alegria como ponto principal. A alegria é uma consequência de quem serve a Deus. O nosso ponto seguinte é a concupiscência dos olhos. E nós falamos de desejos por algo que vemos, tentações externas. E tem o texto aí, o exemplo de Davi.
Quando nós falamos da concupiscência dos olhos, nós estamos falando daquilo que é fora, daquilo que está no mundo e que nos atrai. Há pouco eu disse, vence aquele que é mais alimentado. Amados, tem tanta coisa que o mundo, uma coisa é aquilo que dentro de si já é a sua natureza pecaminosa que você tem que vencer. Agora, quando nós olhamos lá fora e tem tanta influência, tanta coisa que nos atrai e nos chama a atenção, é um problema grande para vencer. Aquilo que o mundo lhe oferece, aquilo que você assiste na televisão, aquilo que você ouve na rádio, aquilo que você vê por todo lugar, a publicidade que você vê, é programada e projetada por quem? Pelo mundo. Quem está por trás disso? O pai das trevas. Você tem que entender que aquilo que vem de fora, que não é feito por um servo de Deus, é feito por um servo do diabo. E às vezes fica muito difícil da gente entender isto, da gente aceitar isto, mas é literalmente assim. Então tudo aquilo que vem de fora, que vem do mundo, que nos chama a atenção, você está a incorrer no risco de pecar pela concupiscência dos olhos. Porque é os olhos, aquilo que vem de fora nos atrai e vai nos fazer, a nossa carne, além de enfraquecer, vai nos levar a pecar. O exemplo mais claro nas Escrituras disto é Davi. E aconteceu à hora da tarde que Davi se levantou do seu leito e andava passeando no terraço real da casa e viu do terraço uma mulher que se estava lavando e era esta mulher muito formosa à vista. Davi andava a passear, estava desocupado, não foi à guerra, mandou os exércitos, andava a passear, viu a vizinha e gostou. Daí adulterou, assassinou e fez um montão de coisas erradas. Com consciência dos olhos. Olhou e viu. Tudo aquilo que passa na televisão, amados irmãos, cuidado com o que você vê. Cuidado se você gosta do que o mundo gosta. Cuidado se você se envolve com o que o mundo faz. Se as coisas do mundo nos chamam a atenção. Cuidado com a publicidade. Cuidado com aquilo que faz a nossa mente. Pequenas coisas e pequenas frases. Eu não tenho um grande problema, meus irmãos, com aquilo que é claramente errado. Eu não tenho um grande problema com aquilo que é muito errado. Eu tenho um grande problema com aquilo que é ligeiramente disfarçado. Principalmente quando tem coisa bíblica de Deus. Que bonitinho. Fica tudo excelente. A gente começa a captar essas ideias, esses pensamentos, essas coisas. E você começa a gostar. Amado, quando você vê uma coisa que o mundo faz e você, à partida, gostou, eu penso comigo, irmão, hein? Foi feito por um filho das trevas, na maior parte dos casos, na maior parte dos casos, porque o mundo já é um maligno mesmo. E de repente fez um show na televisão e você gostou. E às vezes eu ouvi esta expressão, mas não, olha, um programa bom para crentes verem. Agora, foi feito por um crente? Temos a tempo de glorificar a Deus? Não, então é possível que seja. Não foi feito por um crente, não teve como objetivo glorificar a Deus, como é que pode ser um bom programa para crentes? De onde é que veio a ideia que pode ser bom para crentes? Se não foi feito por um salvo. Significa que você não pode assistir? Claro. É muito radical. Não é muito radical, não, irmãos. Se não foi feito com o objetivo, a sua vida é para glorificar a Deus? Amém? Sim ou não? Então como é que você pode trazer coisa para dentro de si que não é para a glória de Deus? Ou que não foi pensada para a glória de Deus? Se você tem que, mas eu tenho que viver com o mundo, eu tenho que viver no mundo, mas viva diferente. Marque diferença. Condene o que é errado. Não viva de acordo com o que o mundo vive. Eu não estou a dizer com isto, irmãos, que não tem televisão em casa. Claro que tem televisão em casa. Não sei se devia, mas tem. Não estou a falar que não tem televisão em casa. Mas cuidado, o que é que influencia a sua vida? O que é que o leva a fazer determinada coisa? Porquê que você age assim? Porquê que você veste assim? Porquê que eu faço desta maneira? É porque o mundo faz? É porque todo mundo faz? Alguém via? Alguém chamou-me a atenção? A gente fala que os jovens são influenciados pelos atores e pelos cantores e não sei o quê. No meu tempo, todas as meninas queriam ser a Britney Spears. Não é? Já mudou, já tem outras coisas. E a gente diz que errado, quer ser como... Amado, nós agimos e vivemos e pensamos e fazemos coisas que muitas vezes são ditadas pelo mundo. E vem disfarçado daqui, da colá e daquela maneira e da outra.
E são coisas que o mundo fez, que o mundo disse. E nós nos deixamos influenciar com a presença dos olhos. Cuidado com o que você vê, cuidado com o que é que você traz para a sua vida, cuidado com o que é que você está alimentando a sua vida. Cuidado com aquilo que parece, não parece mal, e a gente vai agindo, e a gente vai vivendo. O terceiro ponto foi a soberba da vida. E na altura nós definimos o termo soberba e dissemos que é o sentimento caracterizado pela pretensão de superioridade sobre as demais pessoas, levando a manifestações ostensivas de arrogância, por vezes sem fundamento algum, em factos ou variáveis reais. O termo provém do latim superbia. Quando nós falámos deste assunto, a semana passada, nós falámos naquela parábola, amém, do fariseu e do publicano, e vocês estão lembrados que foi só a semana passada. O fariseu entrou no templo e diz a palavra, você começa por dizer, e Jesus disse esta parábola, a uns que confiavam em si mesmo, crendo que eram justos e desprezavam os outros. Soberba da vida, irmão, é um problema que você, todos os três, com presença da carne, com presença dos olhos, soberba da vida, você tem. A diferença do último é este. Mesmo que você consiga viver, conseguisse completamente superar a concupiscência da carne, e você conseguisse superar completamente a concupiscência dos olhos, você ainda tinha que lidar com a soberba da vida, quer não. Sabe porquê? Soberba da vida é aquela posição, aquele sentimento que a gente pode ter até em Cristo. Você pode ser soberbo até nas coisas espirituais. Você pode ser soberbo nas coisas de Deus. Você chega na igreja e você acha que é o melhor, porque você chegou mais cedo. Você chega na igreja e você acha que é o mais espiritual, porque você ora. Você chega na igreja e você acha que é a melhor pessoa do mundo, porque você faz desta ou daquela maneira. Você acha que é a pessoa mais importante da igreja, porque é a primeira pessoa que o Daniel telefona se tem um problema. Quando ele apresenta alguma coisa, é comigo. Quando há alguma coisa na igreja que faz falta, se não fosse eu. Se não fosse eu, não havia ação. Se não fosse eu, não havia imagem. Se não fosse eu, não havia ceia. Se não fosse eu, não havia reunião administrativa. Se não fosse... Que é isso, irmão? Se Deus te deu a oportunidade de fazeres alguma dessas coisas, dá a glória a Deus, porque é Ele. Deus não precisa de ti para nada. A coisa mais ridícula é um ser humano, pequenino, criado à imagem e semelhança de Deus, mas do pó da terra. Todo destruído porque pecou.